Fala, mais tecnologia, tudo bem você? Eu sou o Guilherme Valtariz, você está no canal GTech Gameplay e hoje nós estamos aqui com o Realme 7 Pro. Olha que celular bonito! Se você quiser ver o review completo dele, o link está na descrição do canal GTech Tecnologia. E hoje nós estamos aqui para fazer o teste do jogo PS 2021 e eu vou mostrar para vocês aí a questão da bateria dele, quanto que vai cair, vou mostrar também se ele vai esquentar e vou mostrar também o FPS que dá para rodar no Realme 7 Pro, beleza? E como você está vendo aqui o jogo, olha só, o jogo já está aberto. Só meter o digital aqui e o jogo está aberto para a gente poder se divertir. Mas antes do jogo começar, já vou começando dando uns toques aqui para a gente ir iniciando. Enquanto o jogo está começando, eu tenho que falar para vocês, galera: esse canal está em risco de ser excluído. E se a gente não bater 1.000 inscritos nesse mês de agosto, eu vou ser obrigado a desativar esse canal. Por quê? Se vocês não estão gostando do conteúdo, se vocês não estão assistindo, não tem motivo de eu continuar com o canal. Então ajude a gente a bater aí os 1.000 inscritos nesse canal ainda nesse mês de agosto, para a gente poder continuar com o canal. Então falta só 700 inscritos. Compartilha aí para pelo menos uns 5 amigos seus para a gente bater esses 1.000 inscritos nesse mês de agosto, porque senão eu vou ser obrigado a desativar o canal, porque não tem como eu ficar trazendo esse monte de celular, esse monte de conteúdo para vocês, sendo que vocês não estão assistindo. Então comenta aí se você quer que o canal continue, comenta aí se você quer que eu continue com os vídeos e compartilha aí para a gente bater os 1.000 inscritos ainda nesse mês de agosto. E falta muito pouco, gente. Só 700 inscritos ajuda a gente a bater essa meta aí. E olha só, a gente já está aqui colocando o gráfico no alto. Então vamos confirmar aqui o gráfico no alto. Vamos aqui para próximo, escolher o controle clássico e a gente vai pular esse negócio aqui também, né? Que a gente não quer fazer esse teste e a gente vai escolher qualquer time bobinho aqui. Vamos colocar qualquer nome aqui, colocar o nome de Meta 1K. Porque a gente tem que bater 1K nesse mês de agosto para o canal continuar, senão o canal vai ser excluído. Então ajuda a gente aí. Ó, meta 1K, vamos pegar esse técnico aqui bobinho mesmo. E olha só, galera. Antes de começar aqui a partida, eu vou mostrar para vocês a bateria e eu vou mostrar para vocês também o quanto de bateria vai cair durante a jogatina com o Realme 7 Pro, beleza? Partida de ação. Bora, bora, bora pro jogo. Aí já tá organizando a partida. Deixa eu aumentar o som para vocês. Próximo, confirmar. Enquanto tá confirmando aqui, vamos lá em configuração, bateria. E aqui vocês podem ver que tá com 67% de bateria. Vamos lá para o jogo. Tá carregando aqui. E eu já vou dar play no nosso cronômetro pra gente ver até onde que a bateria dele vai cair. Começando o jogo aqui, o celular está com a temperatura ambiente. E vamos ver se o celular vai esquentar aqui durante a jogatina com o PS 2021. Já vou puxar aqui para a gente ver o FPS. Olha só, tá aí a 28 FPS, 30 FPS cravado, que eu acredito que é o máximo que ele vai conseguir rodar aqui. E depois a gente pode sair e entrar de novo para ver se a gente aumenta o FPS dele, beleza? Olha. Olha o passinho dele. Ó, tá bem fluido para jogar aqui. Vamos fazer um lançamento em cima do pau. Gol. Tá lá. Vamos ver a comemoração. Vamos ver quantos FPS tá na comemoração aqui. 30 FPS. Foi um golaço, né? Um lançamento bonito. 30 FPS na comemoração. E o gráfico tá bem bonito, tá bem legal de jogar aqui, tá bem tranquilo, né? Vamos continuar para ver se ele vai esquentar um pouco e depois eu vou ver se eu consigo mexer na questão aí do gráfico para aumentar o FPS dele, porque eu queria colocar pelo menos a 60 FPS, que é o máximo, né, que esse celular consegue disponibilizar. Então, ó, ó o lançamento, ó o lançamento, ó, vai Godoy. Godoy me matou de medo aqui agora. Achei que ele ia errar. Achei que o Godoy ia errar. Eu sei que o nome dele é Goyos, mas eu só chamo ele de Godoy, tá, galera? Olha só. Boa jogada. Rolou ali pro Goyos. E o Goyos mandou pro fundo da rede. Tá dando pra rodar aqui a 30 FPS tranquilamente no gráfico máximo. E a gente marcando aqui, olha. Vamos fazer uma pressão.
Não estou percebendo lag, não estou percebendo travamento. Tá bem fluido para rodar aqui, muito tranquilo. Nossa, a movimentação do Goios. Bate colocado. Ah, bateu para fora. Então vamos sair aqui do jogo, que eu vou tentar colocar aqui no FPS máximo, tá, galera? E se você quiser assistir os outros gameplays que eu fiz do Realme 7 Pro, tá tudo publicado aqui no canal enquanto a gente tá tentando bater a meta nesse mês de agosto. Se a gente não bater a meta, eu vou ter que excluir todos os vídeos e deixar esse canal pra lá, porque não tem sentido eu continuar fazendo esse canal se vocês não estão assistindo, se vocês não estão gostando. Então compartilha aí pra galera pra gente bater os 1.000 inscritos o mais rápido possível. Então vamos aqui em configuração de vídeo. E vamos colocar aqui a taxa de quadros a 60 fps e vamos ver se o jogo vai rodar, né? Vamos ver se vai rodar a 60 fps. Acredito que a gente vai continuar a partida, porque eles costumam dar uma salvada aí pra gente continuar a partida. Se a gente não continuar a partida, a gente inicia outra. Então vamos lá. Vamos ver, vamos ver. Aí, ó, vamos continuar. E já vamos ver aí o FPS. Deixa eu puxar aqui. Ó, já tá 60 fps cravado. Caiu para 30. Caiu para 30, caiu para 0. 0 não tem como, né? 55. Olha aí. 55, 70 FPS. Aí sim. 70 FPS bateu. 60 FPS aqui agora, 45 FPS. O outro time tem Goios também. Olha que sacanagem. Foi para 20, 47 FPS, 36. Tá meio que dando umas caídas aqui de FPS, mas como vocês viram, já passou dos 30. Então, se o FPS já passou dos 30, já é um bom sinal, porque dá aí para a gente poder ter uma fluidez melhor de jogo e menos aquela sensação de travamento. Nossa, que golaço! Vamos ver que o FPS para quanto vai para comemoração. Na comemoração foi para 60 FPS, caiu para 40 agora. Mas tá mantendo aí por volta de 40 a 60 FPS. E a gente viu um pico aí até de 70 FPS, beleza? Só o fato de estar acima de 30 FPS já vale a pena deixar aí ativado o modo de 60 FPS, beleza? Então vamos ver que se dá alguma diferença visual estando a mais de 30 FPS. Ó, pra mim ficou um pouquinho mais fluido o jogo, tá, galera? A bola eu já tô vendo ela rodando certinho. Antes você via, tipo, ela não ia muito certinho, ela ia dando aquelas viradinhas meio quadradas, agora ela tá bem redonda. Não sei se vocês conseguiram entender. Mas eu falo que é melhor você deixar aí no 60 FPS. Vamos fazer esse golaço aqui, ó. Nossa! Foi um chute lindo, tá? Olha lá, o Góis passou de um, passou de outro. Rolou para a direita, deu aquele chute colocado e passou muito perto. Então é isso. Se você gostou do Realme 7 Pro, vamos mostrar a bateria dele, para onde que foi a bateria, antes da gente finalizar aqui o vídeo, para vocês verem o quanto caiu de porcentagem. Vamos ver. Foi para 65%. Então é isso mesmo. O PS 2021 vai cair 4% a cada 10 minutos, o que dá para você jogar mais ou menos umas 4 horas de jogatina a 5 horas, dependendo aí de quanto tempo que você tiver na fase do jogo, né? Então dá para jogar mais ou menos 4 a 5 horas aí. E se você precisar carregar ele, é rapidinho que ele tem carregamento super rápido. Rapidamente você vai conseguir colocar ele em 100% novamente, beleza? 30 minutos aí já tá com 80%, dá para você continuar jogando tranquilamente. Então, se você gostou desse curtido, siga no canal, ative as notificações. Não se esqueça de compartilhar para todo mundo pra gente bater os 1.000 inscritos. E comenta aí embaixo qual jogo e qual celular que você quer que eu traga aqui pro canal, beleza? Então é isso, nos sinais sociais, tem juízo, até o próximo vídeo. Abraços!